aí, temos então na pista a última largada aí do tandem masculino. De um lado, vamos, vamos, vamos! Do outro lado, Luiz Antônio Letizio. Para realizar seus 4 mil metros, ou seja, 16 voltas. A filha grita agora. Aperta aqui na veia, aperta! Vai, Manuel! É isso aí, atualizando a classificação, temos na primeira colocação o tempo a ser batido de 5 minutos 31 segundos, é de Paulo Matsunaga. O segundo melhor tempo até então, de 5 minutos 39 segundos, está com o Alírio Sender. O terceiro melhor tempo, de 5 minutos 46 segundos, vem com o William dos Reis. E o quarto tempo até então, com 6 minutos e 41 segundos, é de Flávio Santos. Bora, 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 bora! Cadê a volta? Vamos, vamos! Vamos, aperta, aperta! Ah, filha, me ajuda agora, a última volta. Já recebendo o sino de última volta, é Luiz Letizio, contra o Matheus Henrique. Vamos, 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 vamos! Eles que representam a América e Rio Claro.